Levei um gringo no bar do Tião. Ô, Tião, tem visita aqui pra você hoje. Ai! Eu trouxe um americano pra conhecer o seu bar, que está famoso mundialmente agora. Ai, quem dera! My name is Josh. Nice to meet you. I feel very welcome here. Eu comi primeiro. What? Your bar is very cool. Você vem me mostrar o cu? Payday. É payday direto. Você já deu 100 pay? Tinha um rapaz veio lá dos Estados Unidos, você não vai lavar nenhum copo pra ele? Não. You want me to wash my own cup? Que língua é japonês? English, English. É eu, Barack Obama. Ah, cachorro! Na food. Na food. Ok. Chafa. I'm fine. I'm good. Trying to get food and drinks, but eu já comi. Fala, fish. Bal. Catch. Catch. Agora fala junto. Fala junto. Fish, ball, catch. Fish ball catch. Boa! Ah, tá! Tá aqui, ó. Bar do Tchau.